Essa casa maravilhosa que nos abriga, que nos reconforta, não é? Vamos pedir a nossa irmã Mary para ler a página de hoje. Do livro Sinal Verde, psicografia de Francisco Cândido Xavier, pelo espírito André Luiz. Preocupações. Não se aflija por antecipação, porquanto é possível que a vida resolva o seu problema, ainda hoje, sem qualquer esforço de sua parte. Não é a preocupação que aniquila a pessoa, sim a preocupação em virtude da preocupação. Antes das suas dificuldades de agora, você já faceou inúmeras outras e já se livrou de todas elas, com o auxílio invisível de Deus. Uma pessoa ocupada em servir nunca dispõe de tempo para comentar injúria ou ingratidão. Disse um notável filósofo: uma criatura irritada está sempre cheia de veneno, e podemos acrescentar, e de enfermidade também. Trabalhe antes, durante e depois de qualquer crise, e o trabalho garantirá sua paz. Conte as bênçãos que lhe enriquecem a vida, em anotando os males que porventura lhe visitem o coração, para reconhecer o saldo imenso de vantagens a seu favor. Geralmente o mal é o bem mal interpretado. Em qualquer fracasso, compreenda que se você pode trabalhar, pode igualmente servir. E quem pode servir, carrega consigo um tesouro nas mãos. Por maior lhe seja o fardo de sofrimento, lembre-se de que Deus, que aguentou com você ontem, aguentará também hoje. Início ao nosso momento. Jesus, Mestre querido, guia de nossas vidas. Aqui estamos mais uma vez nesta casa que nos traz tanto reconforto espiritual, que nos abastece, Senhor, de energia. Muito agradecido, Mestre bondoso. Todos que aqui estão, recebam, Senhor, da mensagem de hoje, do silêncio da espiritualidade amiga, as bênçãos necessárias para prosseguir. Jesus querido, te agradecemos muito pelo dia de hoje. Que a sua paz possa envolver toda a humanidade. Que a sua luz possa chegar, Senhor, onde existe tanta guerra. Mestre querido, que os benfeitores espirituais estejam conosco, abençoando a nossa irmã Isaura. Que a sua paz permaneça agora sempre, que assim seja. Meus irmãos, boa tarde a todos. Eu achei que eu fosse chegar aqui hoje e encontrar umas 3 ou 4 pessoas. Estou achando até muito cheio o dia, tão frio, né? Um dia frio, chuvoso, mas graças a Deus estamos aqui, né? Todo mundo agasalhado. E podemos chegar, e vocês desculpem que eu cheguei em cima da hora, mas alguns transtornos domésticos da vida da gente particular. Aí eu fiz tudo para chegar antes, mas não deu. Cheguei em cima da hora. Mas chegou. É, o importante é que eu cheguei. Mas isso não está correto. A gente tem que chegar antes, com calma, né? Mas Deus está vendo e sabe todas as coisas. O nosso assunto de hoje é sobre as dores da alma. E aí, se nós formos falar aqui, perguntar aqui, quem nunca teve dor na alma, ou nunca
ou não está vivendo uma dor na alma. Todos nós vivemos, como encarnados que somos, espíritos muito necessitados ainda, nós todos passamos por momentos de dores profundas e dor na alma, porque a dor do corpo, ela, a gente procura um atendimento médico, toma um analgésico e às vezes até um remédio muito forte, porque já há, né, remédios fortíssimos que impedem que a pessoa sofra muita dor no corpo físico e alivia. Tem os anestésicos, né? E cada doença tem, de acordo com a necessidade, o médico aplica, manda aplicar remédios fortíssimos e a pessoa se alivia. Mas a dor da alma, quem que encontrou ainda o analgésico que cure a dor da nossa alma? Aquela dor da perda de um ente querido, não é? Uma pessoa básica, imprescindível na nossa vida, que a gente considera assim uma metade da gente, a gente perder aquela pessoa. Perder, eu estou falando de um modo geral, nós espíritas sabemos que a gente não perde ninguém, mas eu estou falando de um modo geral, a população que não entende, passa a dor de um filho. Perder um filho é das dores maiores que um ser humano pode suportar na Terra, não é? Perder um filho, perder um emprego, um chefe de família, não é? Que já não se usa também falar chefe de família, mas um responsável pela família, tanto o homem quanto a mulher, com vários filhos, todos precisando, pequenos, estudando, pagando aluguel, aí perde o emprego. Olha que dor na alma que essa pessoa sente. Muitas vezes, um casal separado, o homem que dá uma pensão para o filho, perde o emprego, aí começa uma briga judicial. O homem até acaba sendo preso, porque não dá pensão. E aí, imaginemos a dor na alma da pessoa que sabe que não pode dar, mas tem que dar e não pode, e aí? A situação é gravíssima. Como isso, muitas outras coisas que nós passamos na vida, muitas dificuldades, assim, muitas vezes a gente é envolvida com um grande amigo, com uma grande amiga, e vê aquela pessoa numa derrocada, envolvida num vício, e você não pode tirar aquela pessoa daquela situação, daquele vício. Você faz tudo o que pode, a pessoa continua. Aí você sente a dor na alma também. A pessoa está lá se envolvendo numa situação ruim, mas a gente que ama a pessoa, que admira, que gosta, sente a dor na alma. Então, essa dor na alma, nós sentimos por questões nossas pessoais, por questões familiares de um filho, de uma nora, de um genro, de um neto, de um sobrinho, e também pelos amigos. Por aqueles a quem a gente ama, a gente sabe que um amigo nosso, querido, está com uma doença grave. Aí a gente fica envolvida com aquela situação, tentando ajudar, querendo ajudar de alguma forma. Essas dores são dores que você não pode chegar ao médico e dizer assim, olha, eu estou, por exemplo, um filho da gente, está sofrendo bullying na escola. Aí a criança chega em casa, às vezes não quer nem ir mais à aula, porque ela sofre tanta zombaria, tanta perseguição na escola, que não quer mais ir à aula. Se você pudesse chegar e dar um remédio, né, umas gotas, uma injeção, para aquele filho suportar aquilo e não dar importância para aquilo, seria bom, mas não tem um remédio assim.
as situações são muito psicológicas. Tem que haver um trabalho na alma da criatura, não é? Aí é uma situação muito de um profissional da psicologia, de um psiquiatra, que vai ajudar aquela criatura a passar por aquela situação, que é muito difícil. Eu lembro, eu como professora, muito novinha ainda, começando no magistério, eu lembro que eu tinha uma turma muito difícil, onde tinha um menino que andava com uma muleta. Ele tinha uma perna encolhida, e muito encolhida, cá em cima. E ele andava com uma muleta, mas aquela muleta de pau, feia, ruim, né? Os pais eram muito pobres. Mas, meu Deus, como aquele menino sofria zombaria. Aí eu fico lembrando, não é? Eu era muito jovem, não sabia nem as atitudes que eu deveria tomar, que a gente não aprende isso na faculdade, nem no curso normal, nem na faculdade de pedagogia. O que é que faz? Pelo menos naquela época eu não ensinava. E aí você fica naquela situação de chamar os outros, falar, conversar, e chama o menino e conversa, mas ele por fim pegava a muleta e jogava em cima dos colegas que estavam perturbando, porque ele era revoltado. E aí olha a situação que a gente fica. Imagina, eu fico pensando a dor que esse menino sentia na alma dele. Ele não era assim o que queria. E os outros que não eram bem formados naquela situação de zombaria. Então, realmente é muito difícil contornar essas situações. A doutrina espírita nos dá um suporte muito grande com relação a essas dores da alma. Nós não podemos dizer que ela solucione completamente, porque vai depender muito de cada pessoa. Porque, embora nós sejamos espíritas, nem todos têm a força e conseguem realmente viver aquela situação e agir da melhor forma. Mesmo sendo espíritas, uns ainda titubeiam na hora do comportamento diante da dificuldade. Mas essa doutrina, ela é altamente consoladora. Ela é altamente uma doutrina que nos tira, assim, do fundo do poço, que nos mostra um porvir melhor. Não é aquela doutrina que nos joga num castigo eterno. Não é aquela doutrina que faz com que a gente crie dentro de nós assim, aquela revolta, aquele ódio. Pelo contrário, ela nos solicita que nós trabalhemos o nosso sentimento, principalmente de compreensão para aquelas outras criaturas que possam agir mal conosco. A criatura que zombe, a criatura que nos maltrate, que nos odeie, que nos persiga, que nos calunie. A doutrina espírita nos ensina, claro, a que nós tenhamos a nossa defesa. Nós não vamos abaixar a cabeça e ficar aceitando tudo que vem, porque nós também temos o direito e precisamos nos defender. Mas diferente da briga, da confusão, da malquerença, uma defesa dentro do que é correto, dentro das leis divinas, da prudência, do bom senso, acima de tudo. Então, nós temos no Evangelho segundo o Espiritismo, aqui, o capítulo 6 do Evangelho, que é intitulado Cristo Consolador. Nesse capítulo 6, nós vamos ver Jesus falando no Consolador que viria, nessa doutrina que viria trazer
a consolação através do esclarecimento, não a consolação que chega através de uma promessa vazia. Não, não, quem foi espírita vai para o paraíso, quem foi espírita está salvo, o espírita é melhor do que os outros por isso ou por aquilo. Não, não é isso, mas é trazendo a consolação através da compreensão. Por que que nós estamos passando por tal situação? Por que que eu preciso passar por isso? O que que eu vou fazer com isso que está acontecendo comigo? Isso aí é algo que a gente precisa parar para pensar. A doutrina espírita é uma doutrina de raciocínio, fé raciocinada. Então eu estou vivendo um problema que eu não procurei. Eu não briguei, eu não procurei aquilo. Aquilo veio, colocaram na minha porta. É algo que eu não procurei. Vem aquilo para a minha vida, aquela situação de encontro à minha, dentro da minha vida, porque eu preciso ter aquela experiência. Isso eu necessito entender, eu preciso passar por aquilo. Agora, a forma como eu vou passar é a grande resposta que eu irei dar à vida de um modo geral, à minha evolução, é a grande resposta que eu vou dar como espírito imortal, se eu estou aprendendo ou se eu não estou aprendendo alguma coisa. Então, os obstáculos surgem, as dores vêm. Muitas vezes, gente, a dor da alma, ela é tão séria que ela vem, às vezes, através de uma coisa tola, mas que é muito séria. Vocês já pensaram o que é a gente viver ao lado de um vizinho que nos incomoda o tempo todo? O que é viver ao lado de um vizinho que perturba e que está ali o tempo todo para nos tirar a paz, para nos difamar, para nos vigiar, para jogar piadinha? É uma coisa tola, mas é uma coisa muito difícil, gente. É muito difícil. Quem mora em casa, principalmente em casa assim, mais aberta, em lugar mais para dentro, não tanto assim na cidade, tem vizinho que joga o lixo na porta do outro, vai e bota o lixo lá para provocar, pega o seu lixo, o lixo do seu balde de lixo lá, joga na porta do outro, não é? Joga coisa pelo muro para a casa do outro, sujeira. É uma coisa, a gente escuta, é uma coisa terrível. Tem até morte às vezes. Tem gente que é obrigada a se mudar, a vender a casa por causa de um vizinho. São coisas que a gente pode se deparar na vida. E a gente tem que estar preparado para isso. Preparado para poder administrar da melhor forma possível. Se não der conta, vende a casa e vai embora, vai para outro lugar. Mas se for sua prova, vai chegar lá no outro lugar e encontrar um vizinho igual. Ou até pior, se for uma prova para ele vencer e aprender. Então, nós precisamos entender essas dores da alma como dores importantes na nossa vida. Às vezes, é um filho que, de repente, se rebela contra a gente. Hã? Quantas pessoas eu conheço, eu conheci uma pessoa nobre, boa, educadíssima, uma pessoa muito boa. Tinha um filho que era médico, se formou médico e se casou com uma moça também que era médica. E com o tempo eu conheci esse rapaz, muito bom também, educado, amoroso com a mãe, amoroso com o pai. Depois de uns anos, ela morava muito longe, naquela época ainda se escrevia a carta,
Ela escreveu uma carta para mim dizendo assim: você não tem ideia do que eu estou passando com fulano. Ele agora está fazendo terapia, olha só, médico já formado, casado, e está, se voltou contra nós, contra mim, contra meu marido, porque disse que nós fomos uns pais muito carrascos, que a gente castigava, que eu dava chinelada nele. Naquela época se dava mesmo uma chinelada, ninguém morria por causa disso, não. Eu não sou a favor, mas todo mundo, eu quero apostar aqui, quem nunca levou uma chinelada? Eu levei várias correadas do correio e não fazia, sinceramente, minha mãe, às vezes que ela me bateu com o correio, depois ela tinha um remorso danado, porque ela via que eu não estava merecendo, era ela que estava nervosa. Mas são essas coisas, todo mundo levava a sua, e por isso eu vou ficar contra. Disse que ele ficou inimigo dela. Ficou inimigo dela, porque foi rememorar a infância e tal. Aí fez uma coisa assim, ela estava sofrendo, mas sofrendo demais. Que era um filho que ela amava tanto, e tinha se afastado dela, porque tinha levado chinelada na infância. Bom, essas coisas nos acontecem, a gente precisa saber equilibrar a nossa vida de acordo com os ensinamentos que nós recebemos dentro da doutrina, entendendo e orando muito, né? Porque orando por essas criaturas que queiram, que estejam nesses momentos nos prejudicando a esse ponto. Aí nós ficamos pensando, quando Pedro negou Jesus 3 vezes, a gente fica imaginando a dor na alma de Pedro. Imaginemos a dor que Pedro sentiu na alma quando ele se deparou com aquilo que Jesus já tinha dito a ele, que ele o negaria 3 vezes, né? Antes que o galo cante, você vai me negar 3 vezes. Quando o galo cantou, que ele viu que Jesus estava certo, imaginemos a dor que Pedro sentiu na alma. O Judas, depois que vendeu Jesus pelas moedas, a dor que ele sentiu na alma foi tão grande que ele buscou sair da vida pelas portas do suicídio. Dor na alma, que às vezes a pessoa não sabe conviver com ela. Mas é aí que nós, espíritas, aí tem a diferença. Porque se hoje nós erramos, se nós fizemos alguma coisa muito ruim com alguém, fomos injustos, cometemos alguns erros, nós temos e precisamos entender que nós temos muitas oportunidades ainda para refazer aquilo. É essa é a maior consolação que a doutrina traz, quando nos diz que nem tudo está perdido, apesar dos nossos vacilos, das nossas dificuldades, porque nós também ocasionamos muita dor na alma de outras pessoas. Uma resposta mal dada, não é? Um abandono quando a pessoa esteja precisando, um descaso. A gente causa dor na alma de outras pessoas e a gente às vezes nem se dá conta que estamos ocasionando essa dor na alma das criaturas. Então, a doutrina nos ensina: errou, nós não vamos bater palma para o errado, aliás, para o erro. Nós vamos ajudar aquele que erra, não é? O erro é o erro, está errado. Nós vamos ajudar aquele que errou a não errar mais. Se nós erramos, vamos nos trabalhar para não errar mais. Se nós temos pensamentos, uma coisa que é muito comum em nós espíritas, que a gente desenvolve naturalmente, é aquele sentido de crítica, né? Que a gente começa a aprender a se criticar, a se olhar, a observar o seu comportamento, o que que eu fiz de errado, o que que eu não fiz. E aí a gente, às vezes, sai da gente e vai para os outros também. Aí começa a julgar o outro também, né? E isso aí
é algo muito sério, porque eu tenho que me voltar para mim. A minha grande responsabilidade é comigo. Eu preciso não cair nessa esparrela, né? Eu preciso melhorar o meu comportamento e a minha atitude. Agora, outra coisa que nós precisamos entender é que toda dor tem data para terminar. Assim como ela começou, ela vai acabar. A dor começou, vamos suportar, não tem jeito, eu vou procurar resolver, né? Eu vou procurar solucionar. Vou ao médico, eu estou falando aqui da dor da alma, tá? Eu vou ao médico, vou procurar o atendimento fraterno na casa espírita, vou a um psicólogo, vou a um psiquiatra, eu vou procurar me livrar daquilo. Mas eu sei que em algum momento eu vou conseguir, porque ela vai ter uma data também para acabar. Porque tudo, toda dor, até a dor física, ela começa e também tem data para acabar. Tem um momento que ela acaba, mesmo que seja com a desencarnação nossa. Às vezes ela até se prolonga depois da desencarnação mesmo, mas às vezes acabou ali com a desencarnação. É um aprendizado, é um momento que eu precisava ter e passar. Aí nós estávamos falando aqui que todo mundo tem a sua dor. Todo mundo tem uma dor na alma, todo mundo tem uma preocupação, né? Eu falei, é um emprego, é o curso que ainda não terminou e quero terminar, é o problema com o marido, problema com o filho, problema com a sogra. Nós sempre temos problema com um amigo, sempre temos. Mas nós, há pouco tempo eu estava vendo uma palestra de Haroldo Dutra, que ele disse que se eu não me engano, um daqueles espiritões de antigo, né, lá de Minas, antigos, ele disse que um deles falou que estava vendo, vinha um carroceiro carregando na carroça dele várias coisas lá no interior de Minas. Aí ele falou pro carroceiro, está tudo bem? Aí o carroceiro falou, tá tudo bem, e você? Ele falou assim, eu comigo não está muito bem não. Se eu começar a contar meus problemas a você, até o cavalo vai chorar. Até o cavalo vai chorar, porque é muita coisa, né? Mas é assim, porque todo mundo, a gente olha às vezes a pessoa, está com uma aparência boa, está todo alegre, rindo, mas a pessoa está carregada de coisa nas costas, de preocupação, de problema, porque ninguém vai viver chorando as suas pitangas em todo lugar, né? A gente vai vivendo e tentando resolver as situações, né? Aí, no capítulo 5 também do Evangelho, que fala sobre as aflições, né? Esse capítulo 5, ele fala muito aqui com relação, é um capítulo grande, muito bom para ser lido, eu aconselho que leiam, porque fala acerca das nossas dores, que muita coisa que nós temos agora, que passamos agora, é consequência, muitas dessas dores são consequências de coisas que nós acabamos de fazer. Não foi coisa do passado, não, é coisa agora, né? Causas atuais das aflições, muitas aflições nossas, é coisa que eu fiz errado agora, há poucos dias. Se eu chamo uma amiga minha e começo a conversar e a falar mal dos outros, quem garante que aquela amiga não vai sair dali e não vai contar à pessoa o que eu falei dela? Aí vem aí daí a pouco uma malquerença, uma briga, uma, desculpem a expressão, uma fofocada, né? Eu vou dizer que isso é coisa do passado, isso é coisa de uns dias atrás que eu fiquei falando mal dos outros e não deveria estar falando mal, né? Criticando, e a outra foi lá e contou. Quem que garante esse negócio de não conta, por favor, é segredo, não conte? A pessoa conta. É muito difícil quem guarde o segredo.
Aí todo mundo quer dar uma notícia assim espetaculosa e gosta de contar. Aí conta, olha a confusão formada, né? Ah, porque fulano disse que você falou, aí o outro disse, mas eu não disse que ela falou, aí começa aquela confusão, aí vem a dor da alma, uma dor que eu poderia ter evitado. Uma briga, um disse-me-disse, ou a pessoa vai e fala, né? A pessoa fala, cita o nome de quem falou, e aí a outra vem perguntar, e a gente, aquilo ali cresce. Uma dor na alma que poderia ser evitada. Se a gente estivesse fazendo sapatinho ou tricô naquela hora para dar para o enxoval da UMEP, não estaria falando mal dos outros. Então a gente tem que aproveitar os momentos livres para ficar quietinho fazendo um crochê ou um tricô para dar para o enxoval, para ajudar alguém. Porque muita coisa a gente pode evitar. Não é? Muita coisa a gente pode evitar. Nem tudo a gente tem que falar assim na frente da pessoa. Não é? Mesmo que seja, você tem vontade, mas aquilo vai humilhar a pessoa, vai ofender a pessoa. É melhor, Geraldo de Aquino, que falava muito isso na oração que ele fazia às 6 horas, antigamente na Rádio Rio de Janeiro, ele falava há muitos anos atrás sobre isso, que muita coisa, muita gente que está hoje atrás das grades, é porque não quis ouvir desaforo. É melhor ouvir o desaforo, gente. Escuta o desaforo. Aquilo não é meu, eu não levo comigo. É um desaforo. Não é meu. Esse presente eu não quero. Ainda há poucos dias nós estávamos num culto do lar e um garotinho pequenininho que estava lá presente, na hora, ele frequenta aqui a aula de evangelho. Na hora do comentário da página, ele falou tão bonitinho, ele falou assim: se a pessoa me ofendeu, falou uma coisa que eu não gostei, eu penso assim, minha mãe que me ensinou isso. Ele ainda falou, foi a mãe. Minha mãe que me ensinou isso. Isso é um presente que eu não quero ganhar. Então eu não vou levar esse presente comigo. Olha que bonitinho. O menininho, eu ainda falei, ele encerrou o culto todinho com isso aqui. Ele concluiu o culto com essa frase, que a gente aprende muito com as crianças. Quantas dores da alma a gente começa a ter, porque aí o outro já não fala com a gente com a tão boa vontade como falava antes, não é? O outro fica meio esquisito com a gente, porque já sabe que a gente tem um pavio curto, que tudo a gente fala na lata. Não é assim, não é? A vida pode ser diferente e a gente precisa equilibrar e controlar o nosso orgulho, e aí está o nosso egoísmo. Por isso que eu trouxe essa pergunta ali, não é? Porque muita coisa que acontece conosco é por causa do nosso egoísmo. Isso de que a mim não vai me ofender, a mim não pode não, porque eu reclamo, comigo não. Gente, é uma coisa tão... A vida é tão rápida para a gente estar, às vezes, por causa de bobagem, né? Com esse orgulho, com esse egoísmo de que... Allan Kardec fez essa pergunta, 917. Qual o meio de destruir seu egoísmo? Por quê? Porque ele já fala que o orgulho e o egoísmo são as duas chagas da humanidade, não é? As grandes feridas que nós temos em nós. Porque por causa do meu orgulho, a pessoa falou isso para mim, eu não aceito que fale assim comigo. Não aceito. E aí, será que a pessoa tinha razão? De repente a pessoa tinha razão. Por que que eu não aceito? Vou me parar para ouvir, não é? E se a pessoa não tiver razão, melhor que ela não teve razão, falou uma coisa que eu não merecia, deixa para lá, não é? Então,
qual o meio de destruir seu egoísmo? De todas as imperfeições humanas, o egoísmo é a mais difícil de desenraizar-se, porque deriva da influência da matéria. Ela tem uma raiz em nós. Como é que é uma raiz? Ela se trança, né? Ela cria. Imaginemos um homem todo cheio de raiz, assim, no corpo todo. Isso é um egoísmo. Chega a me dar um arrepio de pensar nisso, mas é assim mesmo. É uma raiz. Então, isso porque deriva da influência da matéria. Influência de que o homem, ainda muito próximo de sua origem, não pode libertar-se, para cujo entretenimento tudo concorre. Suas leis, sua organização social, sua educação. O egoísmo se enfraquecerá à proporção que a vida moral for predominando sobre a vida material. E com a compreensão que o Espiritismo vos dá do vosso estado futuro. Então, o egoísmo vai saindo de nós quando a gente entender o que o Espiritismo nos ensina. Que nossa vida, a nossa vida moral, ela é muito mais importante que a nossa vida material. E que a compreensão que o Espiritismo nos dá do nosso estado futuro, do vosso estado futuro, que isso aqui não vai acabar para sempre. De que adianta eu ficar brigando porque ninguém pode falar assim comigo, eu não aceito que fale assim comigo? E aí a pessoa, daqui a pouco desencarna, vai se deparar ela com ela mesma e vai se assustar com a situação dela, porque, meu Deus, eu ouvi tanta, porque nós, os espíritas, nós recebemos tanto. Gente, vocês acham que alguma outra religião recebe tanto ensinamento e tanta instrução como nós? Não recebe. Livro de página, quantos nós temos para ler em casa? Abriu e leu, abriu e leu, abriu e leu. O protestante tem a Bíblia, tudo bem, mas ele lê aquela Bíblia e muitas vezes nem interpreta direito a Bíblia. O católico usa muito pouco a Bíblia, usa, mas não usa tanto. Não tem essa quantidade toda de livros que nós temos. Nós temos, assim, overdose de livro, overdose de ensinamento. Todo dia a gente pode ler uma coisa instrutiva, e escuta, e lê, e é culto do lar, no lar, é reunião aqui, é reunião em outro lugar. A gente tem muito, a gente recebe muito, então já chegou o momento de que esse muito aí tem que fazer efeito em nós. Nós temos que tomar tenência, não é? Tomar tenência e começar a entender que isso aí, esse trabalho todo dos espíritos, mandando mensagem, ensinamento, essa quantidade de palestras, de seminário, de curso daqui, curso dali, curso de passe, curso de mediunidade, curso para atendimento fraterno, é curso daqui, curso dali, é para alguma coisa. Não é para nós ficarmos assim na periferia, como se a gente estivesse voando como um anjinho olhando por cima, não. A gente tem que entrar na essência. E quando a gente entra na essência, a gente entende que o que nós somos? O que nós somos? O que estamos fazendo aqui? Aí a coisa fica meio complicada quando a gente não entende bem isso aqui. A compreensão que o Espiritismo vos dá do vosso estado futuro. O que me espera. Aí na hora que vem a dor, uma dor, uma doença grave, eu entro em desespero. Eu começo a blasfemar. Meu Deus, por que eu? Meu Deus, eu não me conformo. Tanta coisa que eu ainda tenho que fazer, e agora eu com essa doença. E tudo que eu aprendi. Às vezes uma pessoa que nem teve
tanta coisa, se não recebeu tanto ensinamento, tem mais conformação, tem mais humildade para passar pelo sofrimento. Não é? Ah, meu filho está numa situação deplorável, meu filho entrou para as drogas, meu filho está fazendo isso, minha filha fez não sei o quê. Aí eu fico pensando, nós fizemos tudo o que precisávamos ser feito, precisava ser feito, fizemos. Se nós fizemos, vamos continuar amparando a criatura, entendendo que ela, se não fosse minha filha, ou ele não fosse meu filho, a situação seria ainda muito pior. Andou até aqui comigo, porque eu dei tudo que eu podia. Mas se não fosse até comigo, seria só até aqui que andaria. Porque é um espírito ainda tão necessitado, ele ainda tem tanto que caminhar. Então nós precisamos entender, não vamos nos amaldiçoar, eu errei, eu fiz tudo errado, não. Nós fizemos, se nós fizemos com a melhor das intenções e demos o nosso melhor, fé em Deus e confiança, vamos seguir adiante, não é? As coisas também, nós precisamos entender até onde nós podemos ir. Nem tudo a gente resolve, não é? Tem também uma parte do Evangelho que fala, é no capítulo 13, no item 4, que eu acho muito importante, fala sobre os infortúnios ocultos, que são as dores da alma também, né? A pessoa que está passando por um infortúnio muito grande, mas que não, ninguém sabe. A pessoa passa sozinha e, às vezes, essa parte do Evangelho, quando fala dos infortúnios ocultos, é aquela história daquela dama que vai com a filha para entregar alimentos numa casa de muita necessidade e que a dama, a pessoa que leva, é uma pessoa da alta sociedade e não quer ser reconhecida, vai com uma roupa simples, a filha também, e ela ensina a filha a praticar a caridade e a família não quer que ninguém alardeie aquilo. E ela procura aquelas pessoas que estão lá escondidinhas passando pela sua necessidade sem que ninguém saiba. E é um infortúnio oculto, e ela leva até eles aquela bolsa, aqueles alimentos, as coisinhas que a pessoa precisa. E além ali da dor que a pessoa tem, da fome, da miséria, também tem a dor da alma, porque a pessoa não pode sair daquela situação. Eu até lembro de um orador espírita, ele agora está assim, é muito adoentado, ele já quase nem faz palestra mais. Mas ele conta, ele sempre contava isso, há muitos anos ele já falava sobre isso, que ele dizia assim, Papai Noel existe. Vocês não podem dizer que Papai Noel não existe, porque eu acredito em Papai Noel. Ele diz que quando numa noite de Natal, eles estavam dentro de casa, é a mãe, viúva, sozinha com os filhos, naquela época, né, muitos anos atrás, não tinha nada para dar aos filhos, nem para comer aquele dia. Não tinha, muito menos brinquedo, não tinha comida. E estavam dentro de casa ali, a mãe, numa tristeza. O infortúnio dela era muito grande naquele momento, porque os filhos ali, né, com fome, e ela sem ter o que dar. Aí disse que quando deu umas 10 horas da noite, bateram na porta do barraco onde eles moravam. A mãe abriu, era um homem com tantas bolsas de comida e de brinquedo. Ele deixou tudo assim, bateu a porta e saiu. Ninguém viu o rosto dele. Até hoje ele não sabe quem foi aquele homem
que chegou lá e supriu o Natal deles com bastante comida e brinquedo para as crianças. E não se deixou ver quem era. Aí ele fala: vai me dizer que Papai Noel não existe? Papai Noel foi à minha casa. Esse é o Papai Noel, né? Que vai aliviar o infortúnio. Aí que eu quero chegar. Se nós sabemos que há as dores da alma e há os infortúnios, por que não tentar fazer um trabalho de alívio para quem esteja sofrendo a dor da alma? Uma pessoa que esteja sofrendo profundamente a perda de um ente querido e que a gente saiba que a pessoa está inconformada, que desesperada, vamos levar a ela um pouco de consolo. Se não puder falar, porque muitas vezes a pessoa não quer ouvir, um abraço. Não tem a música que diz que o melhor lugar do mundo é dentro de um abraço? É música do Skank, né? Eu acho que é do Skank. O melhor lugar do mundo é dentro de um abraço, não fala isso? Então, é o melhor lugar do mundo é quando a pessoa abraça a gente com amor e com carinho. Não tem coisa melhor. Quando a gente esteja precisando, passando por um problema, chega assim, alguém nos abrace. É o melhor lugar do mundo. Então, vamos abraçar, vamos ajudar a quem esteja com a dor da alma. O trabalho que é feito no atendimento fraterno, nas casas espíritas, é isso. É o trabalho para amenizar as dores da alma das pessoas. Esse trabalho é direcionado para as dores da alma. Uma das dores da alma que eu não citei é a inveja. A pessoa invejosa, ela sofre muito. Quem é invejoso tem uma dor na alma muito grande, porque ela não está conformada com o que ela é, com o que ela tem, e fica com raiva de quem tem aquilo que ela não tem, e sofre com aquilo. O invejoso sofre muito, não é? Isso é dor da alma, pela ignorância, pela incompreensão. Não pode ver o outro aparecer com algo melhor, com algo novo, que a pessoa inveja. É um trabalho que cada um precisa fazer dentro de si, porque cada um tem o fruto dos seus esforços. Vamos nos esforçar se nós queremos ter uma vida melhor. Então, voltando aqui ao que nós podemos fazer, quantas vezes a pessoa, por exemplo, uma pessoa que esteja internada num hospital abandonada lá, que queira saber de alguém da família, gostar. Hoje em dia, com a internet, a gente pode descobrir muita gente, o local onde a pessoa esteja, para poder descobrir o familiar daquela pessoa onde está, para dar uma informação a ela, para ela ficar mais alegre. Ah, já descobriu onde mora meu irmão, já passa notícia. Isso aí é algo que ajuda muito a uma pessoa infeliz, abandonada, que esteja com essa dor dentro de si. É muito triste você, por exemplo, estar sozinho, sabendo que você tem parentes espalhados pelo mundo e não sabe onde estão. Isso é muito triste. Se você puder aproximar essas pessoas, você vai ajudar profundamente, né? Então, nós espíritas não podemos perder o sentido da vida. A vida tem um sentido. Não é essa história de deixa a vida me levar, não. A vida tem um sentido. E eu vou buscar esse melhor sentido da vida para poder viver de uma maneira com utilidade para as pessoas, para a sociedade e para mim, não é? Procurar ser útil de alguma forma. Essa é agora no sábado, uma das minhas filhas me contou que foi fazendo umas, comprou umas coisas lá no mercado, no supermercado que tem na 16 de março. Aí ela saiu ali pela porta da 16, ela, o
mercado, dá para as duas, mas ela saiu ali pela 16 de março, estava com umas bolsas muito pesadas, muito. Ela falou que tava, já estava arrastando a bolsa para poder chegar onde estava o carro. Mas ela disse que não estava mais aguentando, aí parava, arrastava um pouquinho a bolsa, porque ela esqueceu que tinha um pedaço grande para andar e estava sozinha. Aí ela disse que estava arrastando aquilo, pensando, meu Deus, como é que eu vou chegar lá? Aí veio um senhor assim atrás dela e falou assim, a senhora permite que eu ajude a senhora a carregar a bolsa? Aí ela falou assim, ah, meu senhor, se o senhor fizer isso para mim, vai me ajudar muito. Ele pegou uma bolsa, pegou a outra, ela ficou com duas, ele ficou com duas e levou até o carro. Aí eu falei, tá vendo? Isso é caridade, isso é aliviar, é ver um sentido na vida, o sentido de ser útil, de ajudar alguém. Ele não pegou a bolsa dela, ele se ofereceu e perguntou se ela deixava. E olha que maravilha, isso já aconteceu comigo também. Só que a pessoa que veio era uma pessoa amiga minha e eu estava arrastando a bolsa, ela veio por trás, pegou a bolsa assim e falou assim, me dá aqui que eu vou levar. Aí eu peguei um susto, só, era uma amiga minha, né? Aí ela pegou da minha mão e pediu licença. Mas isso pode acontecer nas pequenas coisas. Nas pequenas coisas. Um telefonema, nem há tanto tempo que eu não vejo fulano. Será que está bem? Vou dar uma ligaçãozinha rápida e vou perguntar, está tudo bem aí com você? É um sentido na vida de ser útil, de dar uma atenção, de ter uma preocupação, aliviar a dor daquela pessoa na solidão. Então, meus irmãos, não é tão difícil, não. Basta a gente ter vontade, ter amor no coração e decisão firme de tentar exemplificar os ensinamentos de Jesus. Muita paz, que Jesus nos abençoe e obrigada a todos pela atenção. Vamos chamar nossa irmã para fazer a prece e agradecemos muito de coração a palestra da nossa irmã Isaura, que ninguém sabe sacrifício que ela fez para chegar hoje aqui. Graças a Deus, cheguei. Boa tarde. Mestre Jesus, estamos aqui querendo agradecer por este momento de tantos ensinamentos. Que Jesus esteja sempre ao nosso lado, nos guiando, mostrando aquilo que temos que fazer a cada dia. E agradecer também a esta doutrina maravilhosa que nos ensina a cada dia a nos transformarmos, que é uma doutrina raciocinada, é aquela doutrina que temos no nosso coração, a fé. A fé é tudo para a gente. Sem fé não somos nada. Dificuldades todos nós temos. Mas a cada dia a gente tenta superar. Superar com amor, com coração aberto, com boa vontade, com amizade, esperança de dias melhores. Que Jesus esteja sempre dentro do nosso coração, para que possamos ajudar aquele que está ao nosso lado, principalmente nesse frio, aqueles que estão na rua nesse momento, os que estão nos hospitais, os nossos filhos, a nossa casa, nosso lar. Que Jesus abra os nossos caminhos, para que tenhamos um coração realmente puro e que possamos, Senhor, estar a cada dia do seu lado,
e que o Senhor nos acompanhe neste momento para os nossos lares e que sejamos sempre confiantes em Ti. Muito obrigada, Senhor, por tudo que nos deste e que assim seja.